Você tem buscado a justiça de Deus antes de reagir às injustiças humanas? Que o seu coração encontre descanso no cuidado divino. Mesmo quando tudo parece injusto, Deus vê o que ninguém vê. A justiça dele é perfeita e nunca falha. Confie, sua defesa vem do Senhor. Sejam todos muito bem-vindos. Curta, comente, compartilhe. Deixe seu amém, seus pedidos de oração e sua palavra de fé. Sua participação é muito importante e fortalece ainda mais nossa comunidade. Prepare-se, porque agora vamos orar juntos o Salmo 7 completo. Declare com fé e entregue a Deus todo o peso da alma. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos.
Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita.
Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios,
mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito,
e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo,
um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém.
Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade,
concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus,
Se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte.
Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra
e reduz a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz,
meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste.
Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal,
mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste, assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim.
Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor, meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas,
como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma. Como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei ao que sem razão me oprimia, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos. Por causa deles, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois sondas o coração e os rins, ó justo Deus. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o está preparando, e já preparou para ele instrumentos de morte, e das suas flechas inflamadas já fez. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu a maldade e dará à luz a falsidade. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua maldade cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Oração. Senhor meu Deus, venho diante de ti com humildade, reconhecendo que tu és o meu juiz, meu escudo e minha justiça. Sonda meu coração, Pai, e remove de mim tudo o que não te agrada. Livra-me das injustiças, das perseguições e das palavras que tentam ferir minha alma, que eu nunca responda ao mal com o mal, mas confie na tua defesa perfeita. Guarda meus passos, protege minha mente e fortalece meu espírito para que eu permaneça firme na integridade. Quando o inimigo cavar armadilhas contra mim, que ele mesmo caia nelas, como está escrito, e que a tua justiça se manifeste em cada área da minha vida. Ensina-me a descansar em ti, sabendo que és fiel para cuidar de tudo o que eu te entrego. Em nome de Jesus, eu oro com fé e gratidão. Amém.